Impressionante, né, cara? Barbatana. Simulando barbatana. Na verdade, isso aí é o estudo da engenharia, né? Os caras passam tempos e tempos pesquisando. Ver como é que elas fazem. Exato, exato. Aprimorando os projetos, porque, né? Aprimoraram. Eles aprimoraram tanto que agora o caiaque tem reverso, né? Fica de pé aí, o Igor. Nossa, é mais ruim de equilíbrio que eu dentro d'água, minha joia. Eu fico de pé até no rante, porque eu tenho um negócio aqui que eu não posso molhar de pó nenhum. Ele sempre fica com receio, achando que vai cair, né? É, e o meu tem a corda, ajuda.